estamos aqui. E deixa eu contar pra vocês, Cacalove 1 aqui, ó. Plataforma incrível, com vários joguinhos, várias coisas maneiras, ó. Direito de benefício na parte VIP. Tem várias coisas maneiras. Se você indicar um amigo, ó, primeiro depósito, recompensa de cá, que isso? Ó, várias coisinhas maneiras. Vocês sabem que eu gosto de jogar, então já mostrar pra vocês aqui minha conta, já mostrar tudo direitinho pra vocês verem como é que funciona. Já faz o link lá e vamos fazer o seguinte: vou dar pra vocês, quem fizer o primeiro, o cadastro, o primeiro depósito, eu vou pegar e vou enviar pra vocês um, vou sortear banca aqui, tá bom? Banquinha de 20, duas banquinhas de 20 pra vocês. Então já corre lá, faz o cadastro, o primeiro depósito, fez o primeiro depósito, me manda um print no Instagram e já vou mandar pra vocês, fechado? Já corre, faz o cadastro lá, vou deixar o link aqui pra vocês. Olha o que chegou aqui em casa agora, gente. Eu abri, né, obviamente, pra poder mostrar pra vocês já, com a fome. Vocês viram que eu virei fã, né? O Cush já tá aqui até aguardando já. Meu, sério. Minha mãe e meu pai, o meu e do Matheus. O Matheus repetiu e repetiu o mesmo pedido. Pedi bistrô em casa, mas vocês já sabem que o restaurante é incrível e lindo. Fica ali localizado na Faria Lima. E se você tá procurando um lugar pra comer bem, agora perto do Dia dos Namorados, já sabe onde ir. Certeza absoluta que eu vou comer só a rúcula. Nu! Nu! Jesus! Só a carne que não. E o cheiro. Tá misturando o cheiro de tudo. Unidunité. Alô, chiques. Na série Revendo os Livros que eu já escrevi, tem coisas atualíssimas. É, parece que foram escritas hoje. Quer ver? Um assunto. Eu vou precisar muito da ajuda de vocês, muito mesmo, para compartilhar esse vídeo o máximo possível. Acabei de resgatar essa cachorrinha aqui, olha só, pessoal. Os irmãos dela morreram, os três, e ficou só ela.